Fala galera, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E hoje vamos falar sobre a consulta data DataPrev em relação à quinta parcela do auxílio emergencial. Quando sai o resultado da consulta da quinta parcela? Quando vai ser liberado essa consulta para a quinta parcela? É isso que eu vou conversar aqui neste vídeo com vocês, dado o fato que já era para ter sido liberado essa consulta. Geralmente Assim como na terceira e na quarta parcela, um dia antes do governo divulgar o calendário, foi divulgado a consulta. A consulta passou a ser liberada. Neste mês está com este atraso aí, mas neste vídeo eu já vou adiantar para vocês como que funciona essa consulta, quais os resultados que podem aparecer para vocês e como vocês proceder a cada resultado que vocês receberem, certo? Então já compartilha o vídeo com todos os seus amigos, todos que vocês conhecem que recebem auxílio emergencial, deixa aquele like, senta o dedo no like aí, não se esqueça de clicar no botão abaixo e inscrever-se, assim você se atualiza e se mantém informado sobre todas as atualizações do auxílio emergencial. E assim que liberado a consulta oficialmente, eu venho trazer aqui para vocês. Vamos falar nesse vídeo então o porquê dessa demora, e como você vai fazer para consultar essa situação. Bora para as informações após a vinheta. Bom pessoal, por que, que está demorando então a consulta deste mês? Não sabemos ainda exatamente o motivo disso, mas tudo leva a crer porque é a prorrogação. Devido ser a prorrogação com três calendários, Pode ser que isso tenha feito um atraso aí por parte da data prévia do Ministério da Cidadania de atualizar a base de dados e divulgar quem serão os elegíveis referentes à quinta parcela. Na terceira e na quarta parcela, um dia antes do governo antecipar o calendário, divulgar o novo calendário. O Dataprev atualizou o site, o site até ficou fora do ar, entrou em manutenção e posteriormente já foi liberada a consulta, mesmo sem o calendário ainda ter sido divulgado. Agora, neste mês, já faz dois dias que o calendário foi divulgado e nada de ser liberada essa consulta para a quinta parcela. Mas é claro, neste vídeo eu já vou mostrar para vocês como vocês vão proceder a partir de determinado resultado que você possa receber aí nessa consulta. Fique ligado aqui então agora nas informações na tela, o link para vocês consultar vou deixar na descrição, é claro, apesar de vocês já conhecerem com facilidade, mas vai estar na descrição e vem para a tela que eu vou explicar algumas coisas importantes para vocês a respeito dessa consulta. Bora lá! Bom pessoal, então este aqui é o site que vocês tanto conhecem já, o site oficial do Ministério da Cidadania que é veiculado, é claro, e estruturado. Analisado pela data prévia que vocês colocam o seu CPF, o seu nome completo, o nome da sua mãe e a sua data de nascimento. E aí após isso vai ser aberto para você a consulta. Aqui vai ter Auxílio 2021. Atentes a selecionar essa opção Auxílio 2021. Alguns vão estar aqui quinta análise, terceira análise. Isso não é importante. O que é importante é que você verifique aqui ó Auxílio 2021. E aí aqui vai ter os valores, né? Vai variar. De cada composição familiar, pessoas recebem 150, outras 250 e algumas, que são as mães, chefes de família, 375. Mas vamos lá então, pessoal. Até este momento, no domingo, na parte da manhã, que eu estou fazendo este vídeo, não tem ainda a atualização referente à quinta parcela. E o que, que seriam esses números aqui que alguns de vocês podem estar confusos? 10. 11, 12, 13 o que que é isso? Somando todas as parcelas desde 2020, ou seja, desde o ano passado já foram pagos 13 parcelas, ou seja, 9 no ano passado e neste ano 4, totalizando então 13. Então a décima parcela é referente à primeira parcela deste ano, a décima primeira referente à segunda parcela deste ano, a décima segunda referente à terceira parcela deste ano, e a 13ª referente à quarta parcela deste ano. Então este número aqui, quando for liberada a consulta para a quinta parcela, vai ficar aqui o número 14. E aqui o mais importante, situação. O que que significa essa situação? É claro que vocês podem ver aqui, ó, eles demoram para atualizar. Está escrito aqui que a quarta parcela foi enviado para a Caixa, a gente sabe que já foi depositado, né? Porque essa pessoa que eu estou consultando, ela nasceu em janeiro então ela recebeu no dia 16, né, E ela foi enviado o valor dela para a caixa no dia 14. E aí, após os benefícios serem pagos, a situação vai, tá, vai, vai ficar dessa forma: creditado. Creditado significa que a pessoa já recebeu. Enviado para a caixa, né? Agora na quinta parcela, como que vai estar? Vai estar aqui, ó, 14, que vai ser o número referente à quinta parcela. Quem vier a ser aprovado vai aparecer aqui, ó, enviada para a Caixa. Se aparecer enviada para a Caixa, significa que você foi aprovado para receber a quinta parcela. E aí vai aparecer na frente a data do que foi enviado o seu pagamento para a Caixa. Depois vai ser atualizado e vai mostrar aqui a data que você recebeu. Inicialmente fica a data que é que o seu dinheiro é enviado para a Caixa para depois a Caixa te pagar. E depois de pago vai aparecer aqui a data realmente que você recebeu. E aqui na frente o valor referente ao que você recebe. Lembrando a todos vocês que os valores permanecem os mesmos: 150 reais, 250, como neste caso, e 375 para as mães chefes de família. Bom, e agora o mais importante: e se você vier a ser bloqueado ou cancelado nesta próxima parcela? Como que vai funcionar? Olha só, temos aqui um caso de uma pessoa que foi bloqueada na terceira parcela. Então recebeu a primeira, a segunda, na terceira foi bloqueada. O que que aparece aqui? Para quem vier a ser cancelado ou bloqueado, vai aparecer aqui na situação ou bloqueado ou cancelado. E na frente vai aparecer que esse sinal que significa informações, vai aparecer todos os detalhes. Do motivo pelo qual você foi bloqueado ou cancelado. Você vai clicar aqui, vai aparecer todos os motivos que você foi bloqueado ou cancelado. Aí você vai ver os motivos. Alguns motivos permite que você clique aqui, ó. Aqui nesse botão, e resolva todo o problema. Se você vier a ser bloqueado ou cancelado injustamente, você garante que ainda continua com os direitos. Mas de uma hora para outra foi bloqueado ou cancelado. Você vai clicar aqui, ó, contestar. E aí vai ser reanalisado os seus dados para você voltar a receber. E aí se você vier a ser aprovado novamente, todas as parcelas que você perdeu, né, por exemplo, se você vier a ser bloqueado na quinta, você depois de ser liberado, aprovado novamente, você vai receber todas as parcelas anteriores que você ficou sem receber. Agora, se você foi bloqueado ou cancelado por um motivo que não permite nem contestar, você vai clicar aqui, vai aparecer ou alguma mensagem, o motivo do seu bloqueio não permite contestação, ou nos piores do caso, que é esse caso aqui. A partir do momento que você receber a mensagem que foi bloqueado ou cancelado, você tem 10 dias para clicar aqui nesse botão de contestar. 10 dias a partir do momento que é liberado a consulta. E aí você vai clicar aqui e vai fazer a contestação. Se você perder esse prazo de 10 dias, quando você clicar aqui, Vai aparecer esta mensagem. O prazo para a solicitação da contestação expirou. E se isso acontecer, não há nada para fazer. Você não conseguirá de forma alguma voltar a receber. Bom, pessoal, então com isso eu creio que eu expliquei todos os detalhes para vocês: como vocês vão analisar se vocês foram aprovados, quando que vai ser enviado o valor para vocês, o valor de fato que vocês recebem. E caso vocês sejam bloqueados ou cancelados, vocês terão um prazo de 10 dias para contestar se o motivo do seu bloqueio permitir contestação. Certo, pessoal? Mas é claro, pessoal, neste momento ainda não foi liberada a consulta. O meu intuito era mostrar para vocês como vocês vão fazer essa consulta, como vocês vão proceder caso sejam bloqueados. E assim que liberada a consulta, eu vou trazer em primeira mão para vocês. Por quê, pessoal? Porque se você vier a ser bloqueado, você tem 10 dias para fazer essa contestação. Então, sempre aqui no canal, eu informo quando começam as contestações e o último dia. Para fazer a contestação, nesses dois dias específicos eu trago vídeos adicionais para manter vocês informados, tá bom pessoal? Então já peço que vocês compartilhem esse vídeo com todos e ative o sininho aqui, clica no botão inscrever-se e ative o sininho, porque assim que for liberada a consulta é de sua, é de seu interesse saber e eu vou trazer imediatamente para você aqui assim que for liberado para você fazer essa consulta. Então fique ligado no canal, deixa o seu like, compartilhe com seus amigos, não se esqueça de se inscrever também, que é muito importante. Nos vemos no próximo vídeo. Um grande abraço a todos. Fiquem todos com Deus e até a próxima. Tchau, tchau.